umas 20 vidas, mano. Quer jogar com a Bangalore? Eu jogo com a Wait. Tenta pra ficar mais rápido, velho. Mano, é muito diferente jogar com personagem leve do que jogar. Deixa uma arma pra mim, safado, pelo amor de Deus. Nossa, velho. Quadra lá. Tá comigo, tá comigo. Lifeline. Tá vindo, tá vindo. Tava um tiro ela. Tô atrás de você. Ah, cadê? Tô atrás de você. Tem um vivo. Matei. Roubaram minha aqui, né? Tem cara aqui ainda, tem cara aqui ainda. Tá miado, tá miado, tá miado. Nossa, mano, matei. Derrubei. Preciso de munição. Atrás também tem, atrás também tem. Correu. Tá chegando. Aqui, ó, comigo. Põe em vá. Boa! Ah, velho. Mas esse cara, o modo meu nome. Ivan tá tentando matar o cara no jogo. Cadê você, mano? Batei no soco. Ó minha vida, Ada, dá um ligo. Ei, mas eu acho que o cara tava sem ela, velho. Na moral. Preciso de seringa. Vou nem falar nada. Você viu? Só olha. Vou nem falar nada, só olha pra mim. Só olha pro meu personagem. Tá só biadão. Tá. Vou nem falar nada. Só... Caraca, foi tenso, hein? Nossa, tudo compressor, velho. O Rafael deu 30 socos, velho. Ele não conseguiu quebrar a porta. Vou ter mais dano do que o Ivan, velho. Será? Vamos ver. Eu tô sem mira, velho. Tá na vida. Eu dei 14. Ele tá na nave? Ele tá na nave? Não. Fui junto. Tô junto. Que torre ele tá? Aí ali, ó. Quem jogou? Quadra roubou minha kill. Roubei sua kill. Deixa de reclamar, velho. Não matei praticamente ninguém. Eu matei um só, velho. Ô, alguém tem munição pesada sobrando aí, mano? Eu tô precisando de bala leve, velho. Só tenho 19. Bala leve, não tenho bala leve. Não tenho. Puta, valeu. Me ajuda pra caramba. Tem bala leve aí, Ivan? Não, é a laranja, né? Tem não. É. Tem não. Ó, eu tô usando munição.
E energia também, tá? O quê? Cadê você? Ô Rafael! Toma aqui, ô Ivan. Toma aqui, Ivan, vai, seu noob. Só tem que pegar. O quê? Aí, ó. Valeu. Tava muito miado eu. Por isso eu não vi você botando a cara pra tentar matar os outros caras lá. Bora, Rafa. Ó, oh, parece que não caiu ninguém aqui. Ô, louco, o Ivan tá com dourado também. Tô, fi, peguei logo no começo. Olé. Tem cara aqui, tem cara aqui, tem cara aqui. Tá miado um ali. Tem mais de um, tem mais de um. Tá dentro da casa, dentro da casa. Um tá na vida. Um tá na vida. O Bloodhood tá morto, eu deixei ele sem nada. Eu só tenho 7 balas, velho. Só tenho 7 balas. Tem um copo que tá soltando veneno aí, filha da puta. Tá aqui em cima, tá aqui. Joguei. Não, não. Tá na escada? Tá revivendo, tá revivendo. E eu não tenho nada pra ir atrás do cara. Não, vou pra cima. Derrubei o Brood. Foda, eu vou pegar. Vai pra cima, vai pra cima. Boa, mano. Isso aí. Recupera as energias. Matou todos? Todos. Mano, agora sim, mano. Agora nós estamos armados. Perigoso. Tá louco, eu não tinha bala não, velho. Pra trocar com os caras. Joga o robôzinho aí, mano, pra encher. Deathbox, yeah. Vou pegar. Joga o robôzinho aí, joga o robôzinho. Matou quantos? Juro pra você, até agora só matei um. Mas eu disse que eu vou dar mais dano do que o Ivan. Mano, esse cara. O cara gosta de disputar comigo. Compressor pra outra PMB, outra Speedfire. Cadê, ó? Eu peguei pra mim Speedfire. Eu tô com a Speedfire e com a Devotion. É, verdade. Eu jogo a fumaça em você, eu jogo a fumaça em você. Lázaro é o nome de um cantor crente. É. Vai orar e ele vai te ressuscitar. Não, não deixa... Vou pegar a bexiguinha ali, ó, e vou ficar em cima do morro lá, Adri. Por isso sai fora. Yeah. Não é uma boa estratégia? É. Me segue. Não, tem problema. Ali, ó. Sobre esse morro. Ai! O Ada que me ensinou esse lugar aqui. esse camper safado. Aqui é bom quando, tipo, o círculo azul fecha. Deixa passar, deixa passar. Não, vamos atrás, mano. Não, vamos ver o que vai fechar primeiro, Ivan. Usa a inteligência, uma vez na vida. mas ele só sobe aqui se tiver um robô, velho. Nem robô. Vai passar embaixo de vocês aqui agora. Marca aí. Making contact with enemy. Let's
É quatro. É mesmo aqui, ó. Tá na vida. Quer descer? O outro. Tá na vida, tá na vida. Boa! Ó, 12 dourados. Todo roxo aqui. Vamos pegar o balão de novo, vamos subir lá de cima de novo. Vamos! Pera aí, pô, deixa eu bloquear aqui primeiro, pô. Tem escudo ruim, aquele bagulho. Tô te dando, pode ir. Quer que eu jogue fumaça? Ei, Ivan, eu tô falando que eu vou dar mais dano que você, tá ligado? Ah, eu que me maiei todo mundo ali nas balas. Maiou todo mundo. Os caras todos usando escudo aqui atrás. Bora pegar o bicho de novo e subir lá em cima. Só tem outros quatro só. Tá, vamos ver onde eles estão. Ih, não dá mais não, tá na tempestade a bexiga. Já tá na coisa, né? Já, deixa quieto. E não vale a pena a gente ir lá não, senão é muito dano. Eita, essa vitória vai ser bonita, hein? Espero, né? Calma aí, galera. Me dá cover aqui que eu vou trocar de controle pra não descarregar na hora errada. Os caras estão moqueados na casa. Troquei de controle. O que tem de dourado aqui? Na hora errada. É a Pitskeeper. Mas não vou trocar porque pra mim não vale a pena. Vamos pegar. Ah não, é pra lá. Será que é aí? 45 seconds, ring ain't far. Vou ficar no alto, hein? Bora. Era mais se tivesse algum balãozinho por aqui, velho. Aqui eu. Ah, tem homem na frente. Não, só falta aí mais um. Os caras estão nas casas ali, mano, certeza. Vamos esperar fechar? Eu vou ficar olhando aqui até as costas, tá? Vocês olhem aí pra frente. Eles podem estar aqui também, né? Podem, mano. Dá pra saber até onde que a gente já tá, porque eu tô esperando a gente. Ele deve ter visto nós já, pô. Aquele balão ali, quem foi que chamou lá? As caras do bagulho azul. Quando brilhar no mapa é do jogo, né? Se liga, se, tipo, se vê e for três, a gente mete bala primeiro nenhum, todo mundo nenhum só. Derrubou um, pô, é nós três contra dois. Ó, oh, não, presta atenção, Ad, eu vou jogar a fumaça em cima dos caras, você usa seu poder pra matar os caras, mano. Vamos fazer um combo. Usa sua luz, tá carregado? É, tá carregado? Tá carregado. Eu vou soltar o L1 pra vocês também. Tá. Mano, ó, se aquele azul sumir lá, já tá ligado. Sumiu, ó lá, os caras tá lá. Então eu vou pra lá. O azul sumiu. Tá ligado, quando some é porque chegou perto, né? Uhum. Olha lá, cara aqui. O de cima tá demais. Estou onde? Cadê a fumaça? Solta a fumaça. Marca pra mim aí que eu não sei onde estou, não. Caramba! Mas tem que... É. Segura, Ivan. Tô me curando. Esse cara da Snap tá ferrando. Calma aí, vou jogar a bomba lá e a gente se aproxima.
up, dropping the pain. Dei bastante dano no cara lá. Vamos. Mostra onde os caras tá. Aí. Derrubei um. Outro tá na frente. Derrubei dois. Correu. Já era, mano. Vitória do caramba. É isso aí. E você? Se eu dei mais dano que você, pode chorar. Quê? Eu matei os três, mano. Eu me errei de três. Eu matei os três. Olha lá. Ah, deu um pouquinho a mais só, velho. Ah, top, mano. Top. Esquadrão top, mano. Oi, pai.